Fala, rapaziada do canal RB Futebol, mais um vídeo no nosso canal. E nesse vídeo falando do Palmeiras, falando do Verdão e dois jogadores aí na mira do Palmeiras. João Pedro, você já olha aí, ó, João Pedro no radar do Palmeiras. E além do João Pedro, né, do Cagliari, vai ser falado nesse debate aí da ESPN, todos os créditos para o canal ESPN Brasil. Estarei deixando o link na descrição desse vídeo. E o Felipe Coutinho, isso mesmo, pessoal, Palmeiras interessado aí no Felipe Coutinho. Felipe Coutinho, ele pode voltar para o Palmeiras e seria um grande reforço aí para o Verdão, que vai disputar aí competições importantes esse ano, como Copa do Brasil, Brasileiro, Libertadores, tem principalmente aí o Mundial Interclubes no começo do ano. Então, o Palmeiras buscando se reforçar. Palmeiras já fechou com Marcelo Lomba, já fechou com Navarro, já fechou com Atuesta, e agora buscando aí o João Pedro e principalmente o Felipe Coutinho, que é um grande jogador, jogador de seleção brasileira, e chegaria para reforçar ainda mais o bom time do Palmeiras. Antes de irmos para o vídeo, quero convidar você a se inscrever no nosso canal. Se inscreva, ative o sininho das notificações para você receber em primeira mão os nossos vídeos. Tudo dos grandes clubes do futebol brasileiro você encontra aqui no canal RB Futebol. E nesse vídeo estaremos falando do Palmeiras, que é um dos grandes aí do futebol brasileiro, falando do João Pedro, falando do Felipe Coutinho e de outros prováveis contratos aí que o Palmeiras pode fechar para essa temporada. Então vamos para o debate, vamos para o vídeo e daqui a pouco nós estaremos de volta. 2020 e 2021, olha só que interessante. O João Pedro lidera esse ranking então com mais gols. 25 gols em 61 jogos à frente, por exemplo, de Neymar, Gabriel Jesus, Vinícius Júnior e do Paquetá. Tem 5 gols a mais do que o Neymar, claro, considerando também que ele jogou mais, mas olha só, do que o Gabriel Jesus ali, que tem mais ou menos a mesma média de partidas e menos gols. Mário Marra, te agrada o nome do João Pedro? É uma posição que o Palmeiras ainda está tentando encontrar, né? Tem o Castelhanos ali na mira, mas é muito caro, já contratou o Navarro, mas ainda vem procurando esse perfil de jogador. João Pedro, 29 anos, jogando lá fora. É um jogador mais experiente, né? Eu lembro do João Pedro na base do Atlético ainda, começando a carreira, né? Não era centroavante, vinha de trás. Até quando o técnico do Atlético foi o Vanderlei Luxemburgo, o Vanderlei chegou a recuar ele mais ainda, né? Jogar praticamente como um volante. Ele aos poucos foi ficando mais perto do gol, saiu do Brasil, teve uma experiência no Peñarol, rodou, e já tem um tempo que ele é consolidado, jogando pelo Cagliari e fazendo muito gol lá na Europa. Vamos lá, vamos saber como seria essa transação, né? Se ele vai ter tempo para uma adaptação, tudo. É um jogador de menor movimentação, é um jogador que pode ajudar também com a enfiada de bola, porque ele já foi esse 10 no passado, ele usa a 10, mas já foi esse 10 no passado, na função. Não é um 9 novão, sabe, aquele centroavante e tudo. Faz muito gol, saindo da área, participando mais do jogo, mas não tem, por exemplo, velocidade pelo lado, nunca foi a característica dele, mas é um bom nome. É um bom nome para você, Breiner? Porque assim, o Palmeiras ainda está tentando encontrar, talvez, esse jogador mais de confiança. Ontem a gente falou sobre o Navarro ser um jogador ainda como uma aposta, porque é claro que é diferente jogar na Série B, jogar na Série A e também jogar, por exemplo, Libertadores. O João Pedro chega com essa, talvez, essa casca que o Palmeiras procura? Mari, não é um goleador nato, mas eu acredito que seja válida a aposta. Quem olha só para os números do João Pedro vai ficar com uma pulga atrás da orelha. Poxa, um centroavante em 253 jogos pelo Cagliari, marcou 82 gols, né? Ele tem 7 anos de Cagliari, dá uma média aí de 0,3 gol por partida. Então, é baixo para um centroavante, para esse 9 que o Palmeiras tanto busca. Mas pensando nas qualidades dele, por ser um jogador multifuncional, como o Marra falou, ele tem a origem, vindo mais de trás, de ser um meio campista. É um jogador muito interessante, pode ser utilizado de várias formas e principalmente como esse falso 9, fazendo um papel que muitas vezes o Luiz Adriano fez e fez bem no Palmeiras. Na temporada de 2020, o Luiz Adriano vai bem nessa função, saindo um pouco mais da área, abrindo espaços para a entrada do Rony. Então, nesse aspecto, pode ser um nome bem interessante. Muita gente vai depreciar o João Pedro por ter esses números
no Cagliari, mas por se tratar de um time da parte de baixo da tabela, sempre brigando contra o rebaixamento, no máximo ali um time de meio de tabela no campeonato italiano, são números expressivos para um jogador que criou uma identificação com o clube, que se adaptou muito bem. É óbvio que uma mudança para o futebol brasileiro vai exigir uma readaptação, mas ainda assim acredito que é uma aposta muito válida, um nome que pode estar no radar, pode ser considerado. É só não vender para o torcedor palmeirense como o 9, o cara que vai vestir a camisa e vai ser o dono da posição. Aí pode ser que se crie uma expectativa que ele não consiga corresponder, porque não é a dele fazer esse papel do centroavantão clássico. Mas do ponto de vista de encaixe na equipe, o Palmeiras nos últimos anos tem tido muitos jogadores versáteis que jogam em mais de uma posição, e isso agrada o Abel Ferreira. Acredito Sim. que ele seja um nome que se encaixa nesses requisitos. Mas é melhor do que Deyverson e Luiz Adriano e Rony na posição, Marra? Então, o Deyverson é mais centroavante. O Luiz Adriano faz as duas, mas ele construiu a carreira dele mais como centroavante. Só que, assim, o Deyverson a gente sabe que ele é utilizado em momentos específicos. Não dá para contar, por exemplo, em Campeonato Brasileiro, que ele vai jogar as 38 rodadas com a mesma regularidade. Eu acho que ele se sente até melhor quando ele entra com a bola, quando a bola está rolando já, ou que ele é muito competitivo, mas para contar com 38 rodadas, não. Ele é menos centroavante que os dois, mas ele pode ajudar. Marra, agora surgiu também a informação no ESPN.com.br, o Daniel Bocato, nosso repórter do site, também sobre o interesse do Palmeiras, uma sondagem, assim, tentando entender, sobre o Jair, volante do Atlético, que é peça fundamental, foi peça fundamental na campanha de 2021. Um volante que pisa bem na área, um jogador ali que com a parceria com o Alan funcionou muito bem. É um grande nome, né? É um grande nome, pensando numa saída de Felipe Melo, no meio de campo que tem jogadores jovens também. Ah, sem dúvida. O Jair chega e joga. É muito bom jogador. Um jogador que fez um campeonato brasileiro, fez uma temporada toda muito boa, só que é jogador que, assim, eu acho muito difícil o Atlético abrir mão desse jogador, e ainda mais para o Palmeiras, né? Palmeiras, Atlético, Flamengo, acho que dificilmente eles vão negociar entre eles. Mas, sem dúvida, mas eu não tenho dúvida em relação ao Jair. É um jogador de força, de marcação, é um jogador que passa bem, que chega bem até a área, é um jogador que conclui bem, é bom na bola aérea, defensiva ou ofensiva. E o casamento entre Alan, Jair e Zaratio ajuda muito a entender o que foi o ano do Atlético. Para mim, né, Breler, não sei se você concorda, a dupla Alan e Jair foi a melhor dupla de volantes aí do Brasileirão da temporada. Sem dúvida, se encaixaram muito bem, e o Jair, pelo papel que ele faz, um jogador de passadas largas, uma chegada, consegue chegar próximo da área, arrematar de longa distância, é um cara que realmente, se eu fosse o Abel Ferreira, pensando o futebol como ele pensa, eu olharia com todo carinho, eu ia querer ter no meu time, mas como o Marra falou, chega e joga, e nesse aspecto o difícil é chegar, não pela capacidade de investimento do Palmeiras, mas por se tratar de um jogador vinculado a um dos principais concorrentes a títulos no futebol brasileiro. Então, por isso, por mais que seja que se encaixe nas ideias do Abel, eu vejo o Jair muito distante do Palmeiras, e de um Palmeiras que, apesar de ter perdido Felipe Melo, tem bons nomes ali na função. A questão é, esses nomes vão continuar em 2022, porque Patrick de Paula tem mercado, Gabriel Menino tem mercado, Danilo tem mercado, são jogadores visados. Então, por isso, o Palmeiras já tenta se precaver observando nomes nessa posição para uma futura reposição desses jovens valores que o Palmeiras formou. Mas, ainda assim, não é algo que desperte ali uma inquietação do Abel Ferreira, porque atualmente no elenco ele já tem jogadores suficientes para cumprir essa função, mas por confiar muito no Felipe Melo, o Abel gostava bastante da entrega, do que o Felipe acrescentava para o time, ele certamente vai buscar um volante com esse perfil parecido no mercado. Olha, agora você que está sentado no seu sofá, porque tem notícia vindo também da Europa, que é o Felipe Coutinho, Mário Marra, disse que quer sair do Barcelona e que jogaria talvez um primeiro semestre no Brasil. E aí agora saiu a informação, inclusive, de um jornalista do exterior,
que publica tá também site casa, italiano. Hein, é, super então, legal. Publica também site de mercado da bola espanhol, que tem dois times aí nessa briga. Olha o Mario Bar. O que você tá procurando aí? Ah, ele o vai Coutinho. Pegar, já sei. Coutinho. Little Couto. Tá aqui. Vou perguntar Little pra ele. Couto, ele está sendo especulado aí se for voltar ao Brasil, se ele se tiver esse interesse, Atlético e Palmeiras. É outro patamar de contratação, Mario Bar? Deixa... Você me dá um tempinho para perguntar para ele, porque assim, a conversa é direto com a fonte, né? Sem dúvida alguma, sem dúvida alguma. O Coutinho é um jogador, para mim, é um jogador muito bom. Um jogador que, o lugar que ele foi melhor tratado, foi melhor acolhido, ele rendeu demais, que foi no Liverpool. E a cidade queria que ele ficasse, o clube queria que ele ficasse, os jogadores, o técnico, e ele rendeu absurdamente bem, foi demais, foi o melhor momento dele também na seleção brasileira. Quando ele saiu, ele teve que ir meio que assim, vou ter que me encontrar. Ele não conseguiu render. E é claro, é preciso destacar que ele sofreu com contusões também, e um momento histórico do Barcelona que vinha, né, já começando a dar sinais de que a situação não estava tão boa assim. Se o Coutinho pensa em voltar para o futebol brasileiro, pensando em Copa do Mundo, ele foi recentemente chamado pelo Tite, o movimento é bom. Como estratégia, é um movimento bom. É óbvio que ele não vem de graça. Não, sim, vou chegar no Brasil ali porque eu não tenho nada para fazer mesmo, vou passar no Brasil e vou viver de vento. Não. E o salário dele deve ser alto. Mas o Coutinho se adapta a qualquer clube no futebol brasileiro. Joga a bola. E é interessante, né, Breiler? Porque parece ter esse movimento também. Aí vamos para a sessão terapia no dia 30 de dezembro, né? De autoestima. Gostamos. O jogador, ele às vezes, né, precisa, principalmente o jogador brasileiro, precisa retomar talvez a confiança, né, do seu país, das pessoas, talvez recuperar um pouquinho a autoestima. Ele vem para o Brasil e talvez ele consiga isso. A gente pode falar de Hulk, nós podemos falar sobre, e não só de autoestima, tá, mas de conectar também com a sua base, de ter um momento de estar mais próximo da família, de William, de Renato Augusto, de Felipe Luiz também no Flamengo, por que não? De Davi Luiz no Flamengo, por que não? E agora tem o nome do Coutinho também, que pode ter esse momento terapia aí também para a alma do jogador. É, Mari, é curioso que o Felipe Coutinho, ele também jogou muito pouco no futebol brasileiro. Com 16 anos, ele já estava vendido para a Inter de Milão. Ele joga pelo Vasco até os 18 e sai ali com uma pequena amostragem de futebol. É óbvio que existe uma identificação da torcida vascaína com ele, por ter sido revelado lá, mas em termos de conquistas, de tempo de casa no clube, ele realmente não conseguiu deixar essa marca no futebol brasileiro por ter sido vendido muito jovem. No Vasco hoje, não há espaço para ele. Pelo momento do clube, disputa a Série B, não tem orçamento, não tem grana para trazer um jogador do tamanho do Felipe Coutinho. Então ele não teria essa acolhida na casa, onde foi formado. Então pensar num outro lugar para abrigar o Felipe Coutinho, a gente está falando de Atlético, de Palmeiras, de Flamengo, de clubes que têm ambições e que têm orçamentos maiores. E nesse sentido, ele viria com uma pressão gigante, porque as pessoas esperariam o Coutinho da seleção, o Coutinho ali naquela fase em que a seleção estava voando no início da trajetória do Tite, ou o Coutinho do Liverpool, como o Marra falou, talvez o melhor momento da carreira dele. Desde a época do Vasco, o Coutinho já era cobrado por uma entrega maior nos jogos. Ele tinha muito talento, mas faltava ali uma intensidade de sustentar isso por muito tempo. E com o Klopp, ele consegue alcançar o melhor nível dele de intensidade. Só que depois que vai para o Barça, passagem pelo Bayern, ele regride nesse aspecto. E aí pode ser prejudicado também por lesões, mas ele não consegue ser esse jogador que tanto se cobrava dele. Além do talento, um jogador que consiga recompor, que consiga fazer outras funções em campo que não seja somente criar. Ele tem potencial sim para jogar no futebol brasileiro, mas eu teria cuidado, até pelas expectativas e projeção de carreira do Coutinho, em derramar um caminhão de dinheiro por um jogador de curto prazo. Eu não vejo o Felipe Coutinho, né, nesse estágio atual, mesmo em dúvida na Europa, jogando um ou dois anos no futebol brasileiro. Então seria uma passagem curta e isso precisa ser avaliado por qualquer time que queira contratar.
Breiler, a gente volta a falar então também sobre a situação de Felipe Coutinho no Brasil, Palmeiras, Atlético, ao longo da semana, se tiver algum tipo de desdobramento. Agora, a gente segue no assunto mercado da bola, mas falando sobre o. Então tá aí, pessoal, o debate falando sobre possíveis reforços do Palmeiras para a temporada 2022. Foi falado aí do João Pedro, foi falado aí também do interesse do Palmeiras no Jair, volante do Atlético Mineiro, bom jogador. E no final do vídeo aí falando sobre o Coutinho, né? Coutinho que estaria interessado de voltar ao Brasil e poderia ser um reforço aí para o Palmeiras. Qualquer novidade, qualquer informação concreta, estaremos trazendo aqui no nosso canal RB Futebol. Então se inscreva, ative o sininho das notificações e até o nosso próximo vídeo.